Estou de volta com mais um vídeo para o canal Natureza em Foco, sobrevivência na selva. Dessa vez, pessoal, eu vou ensinar vocês a fazer uma armadilha de sobrevivência, laço de trilha. É uma armadilha que você vai estar montando aí na trilha, aonde o animal passa aí, ó. Temos aqui as seguintes peças. Essa forquilha que vai ser fincada nesse murelo aqui, ó, para baixo. Essa outra forquilha que vai ser aqui o suporte do gatilho, ó. O gatilho fica aqui. Esse barbante aqui é o barbante de tropeço. É onde o animal vai tropeçar aqui. Essa pecinha que está amarrada no barbante aqui. Tem outra pecinha aqui ficada no chão. Onde essa forquilha aqui está fixa aqui com o barbante também. Olha lá, está fixa. E é o seguinte. Você vai estar encontrando aqui na mata uma trilha onde o animal passa. Você vai estar montando ela exatamente nessa trilha. Quando o animal passar aqui, que tropeçar nesse barbante aqui, ó, vai puxar essa pecinha que está com gatilho. O gatilho solta aqui, o laço sobe, ele fica preso aqui pela pata. Vamos aqui armar novamente para você entender melhor como é que funciona cada peça dessa armadilha. Vamos lá, vou estar tirando aqui o laço. O laço aqui, vamos lá. Aqui está o nosso gatilho, ó. Um pouco diferente, a outra forquilha aqui, o gatilho, ó. Você vai pegar aqui essa parte aqui mais grossa, tem essa mais pontiaguda, ó. Essa parte mais grossa você coloca lá. E essa ponte aguda aqui, observe que ela recebe pressão aqui para cima. Ela recebe pressão para cima, então você vai travar aqui com a forquilha aqui, ó. Você vai travar ela aqui com a forquilha. Tá aí, ó. Travou. Feito isso, você abre o laço. Você abre aqui a laçada, ó. Laçada você abre em cima aqui do barbante, pessoal. Em cima do barbante que ele tropeça. Bem em cima mesmo aqui. É importante ressaltar que vocês usem uma laçada aqui maior para garantir o sucesso aí dessa armadilha. Porque esse barbante que é pequeno, não deu como fazer uma laçada maior aqui, ó. É pequeno, mas você pode fazer uma laçada bem maior aqui, ó. Para que garante 90% a chance de pegar um animal. Tá aqui armado, ó. Olha só ela vestida de cima aí, ó. Muito bonita essa armadilha. Você vai estar camuflando ela aqui, entendeu? No ambiente. Vamos agora fazer a simulação do desarme. Vou deixar aqui bastante... bastante aqui, só no trisco aqui, ó. Deixa bem na pontinha aqui, ó. Qualquer coisa aqui, qualquer movimento na linha, desarma ela. Vou fazer a simulação com esse graveto aqui, ó, que vai simular a pata do animal. Seria o seguinte, você vai estar montando essa armadilha na trilha, aonde o animal passa, ele vai passar por aqui, tropeçar nesse barbante, puxar aqui essa forquilha que libera o gatilho, o laço sobe e ele fica preso pela pata. Seria mais ou menos assim, ó. Aí, ó, ele fica preso pela pata e você tem um animal garantido na situação de sobrevivência. É importante ressaltar que você só faça isso aqui se você se encontrar em uma situação de sobrevivência. Não faça por esporte, nem por lazer, porque sabemos que caçar no Brasil é crime. Mas para se manter vivo em uma situação de emergência, de sobrevivência, é permitido. Pessoal, peço a você que se você é novo no canal, aí se inscreva, ative o sininho das notificações para toda vez que eu postar um vídeo novo, você receber uma notificação no seu celular. Também tem o canal Parceirei, o canal Coisas de Maria, que posta receita da roça. Vou deixar o link na descrição, vai lá conhecer esse canal e me siga no TikTok. Lá eu posto vídeos interessantes. Vídeo que não posso postar aqui, mas eu posto lá. É só pesquisar, ó, @naturezafoco. Até o próximo vídeo.